nascida? Pode entrar, pode entrar. É, essa aí, ó. Você já é de casa. Eu já sou da casa, né? É. Eu posso ver a bagunça, né? Ah, meu Deus do céu, vai filmar bagunça de vai novo. Vai filmar bagunça de novo. Tudo bom bem? Dia. Bom dia. Bom dia, bom dia. Você não bom viu dia. Minhas crianças por ir pra baixo, não? Não vi, eles estavam fazendo o quê? De moto? Não, é, eu falei, vai correr lá embaixo por mim? Pra que era? Hã? A minha cestinha aqui quebrou, tá vendo? Mas por que você não falou pra mim? Eu tava subindo, né? Então. Eu podia ter visto então, pra senhora comprado lá outra. Aí, ó. Tá vendo? Podia ter comprado pra mim. Essa aqui, vem, é a banana figo, eu não sei como é que você chama ela. É figo, é, eu chamo de banana figo, é, essa banana, mesmo. Né? Ó, essa aqui. E essa aqui é a banana. Essa aí que é a. É a vinagre. Fala? Vinagre. É vinagre ou. Só que ela não tá muito vermelha essa aí, né? Não, porque ela tá verde. Ela tá verde ainda. Verde, é. Ah, porque é só pra fazer frita. É frita. Aí, ó, experimenta uma aqui, ó. Já nossa, fritei. Já? Ah, já tô fritando, né? Tá, então aí, vamos experimentar uma. Tá bom de sal, né? Tá bom, me fala. Tá bom? Não tá salgada, assim. Não? Não. Aí, ó. Aí, ó, eu vou, depois, deixa eu acabar de tirar essa aqui. Aí eu vou fritar aqui pra você tá, ver. Não, mas não tem pressa não. Hoje eu vim ver o caqui, a senhora vai no seu ritmo aí. Ah, na hora tá. Que chegar no caqui, é, aí eu entro é, na história. Aí você entra no caqui. Isso. Agora você tá filmando a banana? Não, eu vi. Não, tô chegando. Ah, tá chegando? Ah, tá. Tô chegando. Tá bom. Mas enquanto isso eu vou pegando a cena aqui do caqui aqui dentro, ó. Então, esse aqui é o caqui, né? Olha. Não, mas deixa, vai cuidar da sua coisa, senão você vai perder o seu. Peraí, não, peraí. Vou levantar aqui pra você poder. Mas já dá pra ver. Dá pra ver? Dá, tá clarinho lá dentro. Peraí, deixa eu puxar um pouquinho pra frente. Isso aqui tá em dois opa. Estágios, né? É. Esse caqui é tão gostoso, não sei, né? Então, a última que eu peguei foi agora, sabe? Uhum. Aí foi o último, agora acabou. Porque perde, né? Uhum. E esse ano não deu tanto. Não deu tanto igual os não, outros anos? Não. Não deu muito por causa da chuva. Ah, porque deu muita chuva, justamente, né? É. Por isso que falaram pra mim, não deu muito porque choveu muito. Pode ser, né? Então tudo tem seu... É, sua explicação, né? É. E isso aqui esse é aqui o chocolate, eu... né? Não, olha pra você ver, parece um chocolate. Parece né? Um chocolate. Ó, um doce, né? Olha pra você ver, olha. Nossa, né? Olha pra você ver. Olha, quem não conhece, pensa que é um doce. Pensa mesmo. Ó. Um doce de banana. É. Olha pra você ver que delícia, né? Olha pra você ver que bonito que ele tá. Aí ele chegando aí, né? Ai, graças a Deus, deu tudo certo. Ah, bom dia, bom dia. Bom dia, seu Titito. Ainda falei, as duas nas todas erradas ainda, né? Não era assim? Não. Ah, é, não tô certa. É isso que é. Ai, menino do céu, mas eu tava ficando, deu uma tremedeira. Sabe por quê? Mas ainda bem que a senhora tem uns ajudantes suficientes. Sabe? Caiu assim do nada. Muito velha, né? É. Ai, graças a Deus que veio. Ah, danadinha. Mas eu não vou jogar isso aqui fora, porque eu demorei a arrumar ela. Vai ficar. Joga fora, dona C. Pra entrar coisa nova, tem que jogar fora as velhas. Você não sabia? É, senão tem espaço. É, isso lógico. É verdade. Não é verdade? É. Isso aí é lei da física. Ó, essa aqui é a banana vinagre, né? Ó, eu vou... cortar ela aqui. Ah, então você vai aproveitar e vai mostrar agora. É, aqui, ó, vai mostrar agora a banana. Essa é a banana vinagre. Eu sempre tiro a primeira, tá? Ó. Agora vai ficar aqui. Nossa, e você joga no óleo direto? É, sabe por quê? Deixa eu contar pra você. Porque ela fica preta. Ah, isso é óleo ou é água? Não, isso é óleo. É óleo. Sabe? Se deixar fora, ela fica preta. Fica. Aí eu ponho ela aqui, porque eu não aguento ficar com, ela, com a mão ali em cima daquela... da quentura ali, né? Entendi. Esse óleo aqui é um óleo mais frio. Uhum. Aí, ó. Tá. Aqui é ela, tá vendo? É um óleo que fica no, na beira do fogão, né? É. Ai, já isso aí tem que ficar de olho sempre, né? É. Não, você já viu. Isso aí como é que a senhora chama? Banana chips? Como que é? É. Tem nome, né? Tem outro nome. É, a gente coloca casquinha de banana, né? Casquinha de banana. A minha avó chamava de quebra. É. Mas que é quebra não, quebra. É fundo de tigela. Porque ela cortava redondinha e falava que era xícara. É. Fundo de xícara. Ah, parece um fundo de xícara mesmo. Porque ela cortava ela redondinha, sabe? Tá certo. Aí depois. Aí ela falou, tira a casquinha dela, tira a casquinha dela aí. Isso aí é o sal com açafrão. Esse é o sal com açafrão, ó. Uhum. Ó.
Mais açafrão do que sal, porque se não fosse muito sal aí, né? Não, é mais açafrão do que sal. E assim que ela fica amarelinha também, É. Dona Cida, não tem que deixar aberto, porque aí não evapora alguma coisa aí? Não fica. Não, eu gosto de tampar. Tampar pra não cair bicho, né? É, pra não cair as coisas, sabe? É que eu achava que coisa quente, ela ainda ficava soltando umidade. Ah, aí ia juntar na fita. Quer ver? Ó. Eu gostei desse jeito da senhora ralar aí. Ó, a primeira casca vai embora. É, eu tiro sempre a primeira porque ela não fica crocante, sabe? Tá. Aí, ó. Pra onde vai essa casca? Sai de macio. Vai pro sabão. Vai pro sabão porque a senhora vira cinza. Vira cinza, né? Tudo aí, vai pro sabão, né? Vai pro sabão e fica uma cinza forte, né? Você viu? Gente, esse sabão tem história dentro tem dele. Tem história, menina. Aí, o que a Maria... Fala pra aí o que você fez ontem, Maria. Ah. O que você fez ontem? Ontem? Que você conta ontem, pra Maria? Ele, Maria. Ontem eu fui lá no batismo, né? Lá no barbicário, pegar a galinha. Não, Maria, você foi pegar o sarpejo pra botar na... O sarpejo pra onde aí, tá bom. Aí o que você trouxe pra botar na sua? A erva de São João. Erva de São João? Ela pôs erva de São João, mas os antigos falavam que não era bom botar porque o São João é quente. No sabão? No sabão. Aí você vai tomar banho, né? Esquenta. É. Aí não pode sair na friagem. Tá certo. E mais o sarpejo, por que vai colocar? O sarpejo é porque... Não, o bom é erva de bicho, sabe? Erva de bicho que é a melhor. É a melhor. Erva de bicho, carqueja. O sabão é melhor carqueja, porque a carqueja amarga, ela ajuda a cortar um pouquinho a gordura, tá? Sei. Mas o sapeixe é as folhas ou o que, que é? As folhas. Qualquer folha. E é bom, né? A senhora sabe que outro dia eu fui num lugar que me falaram que as folhas do sapeixe, as mais novas, pode dá pra comer. Fazer igual o peixinho, é. Fazer ela frita igual o peixinho, é. Até falei pro Expedito ontem. É mesmo? É. Olha e a senhora gostou do tempuraba? Muito bom. Gostoso, né? E ali tem tanto naquele mato ali, né? Então dá pra comer. Você viu? Como é que é? Fala o nome. Trapoeraba. É vá no final. Não, pode ser vá ou vá. Trapoeraba ou trapoeraba, tanto faz. A gente pergunta pra mim. O que ele falou ontem? Eu falei pra assim. Pra mim é grama. É grama. Pra mim é grama. É grama. Ó, eu vou deixar o caldinho da banana pra você fazer, tá? O que é caldinho da banana? É, o pirão. Eu vou fazer um pirão de banana verde. Você já comeu, Chico? Não. Pirão de banana verde? É. Mas o que, que é? Com o que faz? Com o que sobra dessa panela? Não, filho, ó, tá vendo essa banana aqui, ó? Tá vendo, ó? Essa aqui você cozinha ela desse jeito. Ah, essa é a... A banana... Essa é a nanica. É nanicão, nanica, né? Nanicão. É nanicão. Aí você cozinha ela, e ó, aqui, ó. Amarelinha, tá vendo? Bonito, né? Deu pra pegar aí? Deu. Então, aí a gente faz um pirão dela. Só que antigamente a gente fazia, como a gente tinha fartura de carne seca, de carne de porco, né? A gente fazia, né? Aí agora hoje eu vou fazer, que ele quer aprender a fazer. O Expedito quer aprender a fazer? Quer aprender, né, Expedito? Uhum. Então eu vou ter que almoçar aqui, é isso? Vai ter que almoçar aqui pra você aprender. Ô, dona Cida, mas a senhora vai fazer isso comigo? Vou. Obrigado, almoçar aqui. Vai comer aqui. Eu vou comer o pirão do aprendiz. É. Você pode ir cascando alho, né? Se quiser cascar. Ah, já vai começar a fazer? Vai. Legal. Porque eu botei aqui pra cozinhar, tá vendo aqui, ó? Onde tem alho, Maria? Vou fritar mais um pouquinho, Chico, aí ele vai fazer a comida aqui pra nós. Tá bom. Eu não tô com pressa, não. Quantos tem? Hã? Aí a gente corta essa pontinha dela aqui, Chico, olha, tá vendo? Ah, tem que cortar a pontinha. É. Põe um pouquinho de água, tá, Maria? Aí aqui, corta a pontinha. Quantos dentes? Ah, eu gosto de alho. A nascida adora alho, né? Eu adoro alho, bicho, eu chegava no alho. Sim, tá bom? Hã? Acabei, tá bom. Vai, peguei uma cebola, você casquei uma cebola. Ô, dona Cida, a senhora tá fritando essa banana que a senhora chama vinagre, que é aquela roxa, né? É. Dá pra fazer com outras bananas também? Hã? Dá pra fritar outras bananas? Ó, essa aqui fica melhor, viu? Essa dá fica pra melhor. Fazer assim. É que essa daqui fica melhor, ela fica mais sequinha, sabe? E o ponto dela tem que estar verde, né? É, ó. Não é de vez não, né? Hã? É verde. Não, pode fazer madura também. Ah, dá pra fazer madura? Dá, mas aí ela fica preta. Porque o açúcar escurece. Ah, o açúcar escurece. É.
Então dá pra fazer no mesmo sistema. Dá. É com ela? Madura. É. Só que essa banana, Chico, eu vou contar a história dela pra você. Tem mais? Essa banana aqui, ó. Ah. Deixa eu contar pra você. Essa banana, antigamente, os antigos, eu usava essa banana pra remédio. Como expelia os vermes de uma criança? Então furava ela todinha, quando ela madura fica vermelha. Fica vermelha, é. Aí fura ela todinha, tá? E coloca a Santa Maria, erva Santa Maria aqui dentro dela. Nos furinhos. Nos furinhos. Aí você põe aquilo pra assar, tá? Uhum. Aí quando você vê que tá saindo um monte de aguinha em volta dela assim, que ela tá, né? Aí que vai furando ela todinha assim e botando a erva Santa Maria. Aí tira ela, ô Chico. Descasca ela. Descasca ela, corta ela no meio assim, abre a casca assim de um lado pro outro, põe mel. E dá pra criança comer. E dá pra criança expelir os vermes. Tá, mas na verdade eu acho que quem faz efeito aí é a Santa Maria, né? É, mas como que você vai dar a erva Santa Maria pra criança? Certo, né? E aqui eu acho que é um fortificante, né? Sim, é. Agora, bom só que eu não sei por que, que eles faziam só com essa banana. Por que será, né? Também não sei. A turma comia essa banana, será? Nossa! E ela é uma delícia. É uma delícia, é gostosa. É, muito boa essa banana. Ela é bem amarela, né? É. Ela fica vermelha, né? É, chega a ficar laranja. Tem gente que chama até de São Tomé, né? Eu chamo de São Tomé. Pra ver, pra crer. Eu chamo de São Tomé, isso mesmo, é. Então. Porque ninguém conhece essa banana, quer dizer, pouco conhecida. A senhora quer que ralhe a cebola? Eu preferia pedir, tá? Então, o pirão é alho, cebola. Olha o tanto de sabão aqui já, Chico, aí. Ah, já fez? É, eu arrumei ontem pra levar pra mulher hoje. Isso aí vai tudo pra mulher, não? Não, é só dela, só ela 10, sabe? É. Eu falei pra ela, como a gente tá com pouco... Vai vender só 5. É, só 6. Se não, falta pros outros, né? É, só não faltar pros outros, que vem desde longe, né? Dona Cida, mas o povo tá louco por causa desse sabão. Por que será, né, Chico? Ah, por que será? Eu já falei pra senhora que isso não existe em lugar nenhum, ninguém faz mais. E outra coisa... Como medicinal, tá machucado, ferida, atadura. Lá de frente do meu treino mesmo, a senhora tava toda assada, sabe, Chico? Ah. Por causa dela ser gordinha. Ah, passou, no outro dia não tinha mais. Que legal. Aí, ó, Chico. Né? Linda a cor, né? Olha só. Amarelinha, mais o açafrão, né? Aí, agora é açafrão. Eu ponho essa luva, Chico, porque a outra ela derrete, viu? De plástico, né? É. De borracha. É. Aí, ó. Quer experimentar uma? Não, eu já comi. Já comeu? Obrigado. Olha como é que ela fica bonita. É uma delícia. Vamos filmar olha de novo. Aqui, olha. Ela é linda, sabe? Né? Muito bonita. Vou filmar ela assim. É? Olha que beleza. Ah. Né? E o pirão, Dona Cida, que a gente tava falando, então, vamos fazer o pirão de banana, né? A gente pode fazer, a gente fazia muito ele quando assim na roça, porque a gente não tinha um arroz, né? Então a gente tinha que se virar e fazer alguma coisa. Ou era inhame, aí a banana. Então, quando a gente cozinha ela, corta ela em pedaços assim, faz com carne seca, fica assim igual o barriado, igual essa mandioca. Ah, igual a mandioca, seca. É. Sabe? Mas cozinha com a casca ou não? Com a casca e tudo. E come a casca também? Não, a casca não, Chico. Casca tira, né? Ah, e essa água que sobra aqui, Chico, dela aqui que tá cozinhando, aqui não dá pra você ver ali, ó. Ah, então essa aí é a água que tá esquentando. É, ali, ó. Ah, já tá ali dentro a banana. Já tá, a banana já tá ali. Ah, olha só, agora que eu tô vendo. É. Mas aí, a banana, ela é verde e tem que esquentar na água quente. Não, só botar ela pra cozinhar ali na ferver água. Ferver na água, né? É. Ferve na água, então? É. E cozinha ela. Aí cozinha ela, aí depois você vai pegar e vai fazer o caldo dela. Como se fosse o caldinho de pinhão. É, mesma coisa do caldinho de pinhão, daquele jeitinho que eu faço lá. Tá? Tá. É uma coisinha. Mas então refoga o alho e a cebola. É. Depois joga a batata. A o alho banana e a cebola dele. É fritado, né, Dona Cida? É, o alho e a cebola é fritado. Fritado. E aí tira com ela. Daquele jeito, né? Aquela frita jeito, depois escorre o excesso. O tá. E aí no fim joga farinha de mandioca, é isso? Não? Não, não vai farinha de mandioca não. Ah, o pirão é só com ela, com ela. É uma delícia. Ah, ela com ela. É, só com ela. Olha só. Deixa, eu vou fritar um pouquinho, Chico, sabe por quê? Deixa eu falar pra você. Porque aí, enquanto isso, vai cozinhando aqui. Dona Cida, eu não estou com pressa. Não? A senhora que... eu que tô atrapalhando aqui, só. Tá bom. Quer uma só ou duas? Pode botar mais uma, né? Então o expediente tá ralando a cebola pra fazer o pirão aí. É. Ah, que horrível, né, filha? Até pra cortar a cebola. Nossa, duas cebolas pra duas bananas, a senhora vai usar?
Não, acho que tem 6 bananas aqui. Ué, eu só vi 2 aí. Não, Chico. Ah, tá, aqui eu não tô enxergando. Aqui, ela tá lá no fundo. Depois eu vou tirar ela. Ah, então tá bom, tem 6 bananas. Ah, que eu tirar ela, você vê. Eu tava achando muito tempero pra pouca banana. Não. Você viu as bananas? Você achou que ela tá bonita, Chico? Não. É daqui da sua terra, não? Não, é do meu vizinho. Do vizinho. É. A senhora pede pra ele, mané? Não, essa aqui eu comprei dele ontem. Ah, ele vende? Vende. Ele vende. A minha aqui, olha lá, meus pés lá. Nós temos que fazer o João deitado, viu? Olha lá como é que tá as folhas. Não, João deitado é, na hora que a senhora chamar aqui, eu venho. Ah, nem que eu tiver deitado, eu venho correndo. Então, nós temos que fazer o João deitado, sabe? Porque ela, todo dia eu fico namorando aquelas folhas lá. Olha as folhas, como é que tá linda. Tá bonita, né? Vai rolar o João deitado. Vai que vem uma geada aí, né? É, ah, não, sabe o que é? O vento. Ah, o vento. O vento rasga tudo. Chuva de pedra também, né? Não, o vento rasga tudo. Aqui também fica assim, uma renda, você quer saber. E aí não dá pra enrolar? Não dá. E no Caetê, só já enrolou o João deitado ou não? Já enrolei, Chico, mas você sabia que fica mais saboroso é na folha da bananeira, não o sei porquê. O sabor passa, será? Não da sei, folha da bananeira? Não sei. Caetê é um mato que tem aqui nesse mato aqui na frente, é igual uma folha de inhame, mas não é, é bem compridona assim. Ah, eu acho que sim. Sabe qual a turma enrola pamonha nele. Rola pamonha, mas dá um gosto forte, viu, Chico? Ah, é? Dá. Ela solta um gosto, a banana é suave, é uma beleza a banana. Vou fazer uma dessa aqui pra você ver. Agora. A senhora vai fazer com outra banana? Vou fazer só pra você. Com a figo, né? É. Pra eu ver se dá diferença? É diferença, porque essa aqui é diferente. Ó. Vou tirar a pontinha, tá? Tira as pontinhas. É. Nossa, dona Cida, eu não trouxe sua faca ainda, né? Não, mas não tem problema, vai com o estilete. Eu vou trazer uma essa boa. Essa daqui, você tá vendo, Chico, que ela tá pré, tá vendo? Tá pré, tá começando tá a querer madurar. Quase querer madurar, isso mesmo. Né? Então, essa aqui, Chico, é uma delícia, ela. Uhum. Ó. Ah, agora é com a banana figo. É. Tá dando pra pegar ela, Chico? Tá dando pra ver, sim. É que esse cortador meu tá ruim, ó. Não, ó. Mas tá dando pra ver. Olha como é que ela fica aqui dentro. Bonita, né? Ela tem uma cor diferente da outra. Ah, já, ela vai ficar branquinha. Vai ficar mais clara. Vai. Pega o pilão, Maria. Pilão. O quê? Não é tudo isso, não. Vai botar quanto? Quantos dentes, dona Cida? Quantos dentes? Quer pra boca? Não vai focando aí. 4, deixa eu ver. 6, pode? Pode. Não vai ser demais, né? Vai ficar amarelo. Também. E como é que a senhora sabe quando tá pronto isso aí, dona Cida? Pela agora, carinha dela? Agora, olha só o segredo. Olha o pulo do gato. Ah. Agora é o pulo do gato. Tem que ser muito esperta. Eu demorei pra perguntar, será que ela vai então, responder? Então, eu não ia responder, mas eu vou falar. Olha aqui, Chico, olha. Então você bate nela, você sente o barulhinho dela. Ah, parece que ela já tá sequinha. É. A água sai. Tá vendo? Ó, pra você ver. Ó. Já fica como parecendo que é um pedacinho de plástico assim. Então batendo. Você bate, faz um barulhinho. E outra coisa, olha, tá vendo? Tem que. Quando ela estiver assim, é sinal que ainda tem água. Tá borbulhando. Tá borbulhando. É, ela, tá vendo? Senão, vai parar isso aí. Vai parar. Eu não espero parar, não, sabe? Eu deixo ela. Mas fez esse barulhinho de seco? É, aí ó, você bate tem essa sente que ela tá crocante. Tá crocante, dá pra sentir, né? Aí agora eu vou fazer o teste de novo. Tá vendo que tá diminuindo, né? Ainda tem um pouquinho de água. Ainda tem aí. Um pouquinho de água. Mas, dona Cida, tem alguma coisa a ver com a panela que tá sendo feita? Porque uma pessoa chegou no trailer e falou que tentou fazer na panela normal, aquela antiaderente. E falou que não deu certo. Antiaderente? Acho que tem que ser panela grossa, né, dona Cida? De ferro é melhor, né? Eu uso de barro, de né? Eu uso essas daqui. Essa panela que a senhora tá usando pra misturar o açafrão não serve, né? Essa daí. Qual? Essa daí, da aqui. Ah, não. Isso aí não dá, não. Não dá, né? Não dá. Porque é fininha, será? É fininha. Tem que ser panela grossa. Essa, né? É. E é melhor fazer na lenha ou no gás? Ou tanto faz? Na elétrica é melhor. Mas... Na elétrica manter a temperatura certinha. Manter certinha. Ah, então aí sai é isso, no todo, gás né? A pessoa não acerta o ponto. Né? Eu acerto porque eu já faço há muitos anos, né? Uh-huh. Então, aí eu acerto. Então, pessoal, não se arrisque a fazer, venha comprar na dona Cida.
Não, mas dá pra fazer, né? A pessoa sendo perseverante, dá pra fazer. Ó, Chico, ó, pra você ver, tá acabando as bolinhas, tá vendo? Ainda tem algumas ali que ainda tá uma... Ainda tem uma aguinha lá dentro. É. Ó, tá bom, dona Cê? Hã? Aqui. Tá bom, Cê? Tá bom. Cebola e alho moído com sal. Pra fazer pra temperar o pirão de banana... Nanicão, né? Nanicão. Mais um pouquinho tá bom. Então, esse pirão de banana também dá pra fazer com qualquer banana, não dá? Menos maçã, né? Maçã acho que não dá. Dá, cozinha. Cozinha também, legal? Cozinha. Eu devia ter feito com essa daqui, né? Porque essa aqui tá extinção, Chico. Essa aqui, ó. Só tem porque o fulano plantou há muitos anos. É. Aí, Chico, ó, tá acabando, tá vendo? Ah, e agora parou, né? Ó, tá vendo? Olha. Então agora é hora de tirar. Essa banana terra é bom assada, né? Então, é isso que eu falei. É boa no café da manhã, eu gosto de... É, cozinhar ela, ela sai. Esses tempos atrás, Chico, eu tava fazendo até azeite de abacate. Eu botava o abacate ali. Azeite de abacate? O óleo de abacate, né? Sei, sei. Aí eu tava fazendo. Nossa, esse aí é essa do fundo do baú, né? Né, doce? Falando nisso, a Adriana perguntou se só tem vinagre de maçã pra vender. Porque agora, no momento, eu não tenho, Chico. Não, né? Não. Ela tá querendo. Essa é aquela outra banana, banana figo. Essa agora figa. É a banana figo. É, ó. A senhora sabe aquela banana comprida que o pessoal do Nordeste usa no café da manhã? A senhora já viu aqui? Não vi. Eu acho que ela não dá aqui não, viu? Não, não dá aqui. Porque não. Ela custa caro pra caramba. Eu acho que é não mesmo? Tem, não. E é do Nordeste? É, o povo usa de café da manhã lá. É. Eles não comem muito pão lá. Banana figo? Não, ela é... É tipo a banana figo, só que ela é comprida. Ela dá umas três tamanhas de banana figo, assim. Nossa. Tá vendo um negócio de cavalo, assim, grandona. Nossa. Aí não tem problema botar elas em horário diferente, né? Não, filho, porque você viu que está muito quente o óleo, tá vendo? Aí ela sobe. Ó, já tá sentindo um cheiro diferente. Você tá sentindo já? Eu tô sentindo outro cheiro, É, tá vendo? Cada banana dá um sabor diferente. Cada né? banana tem o seu sabor, né, Chico? Então, e esse caquizinho aqui fica pegando o calor do dia, né? Fica, e vai secando, tá vendo, ó? É. Né? Então, a senhora não quer explicar? Esse caqui, o Expedito me falou, eu custei acreditar, é colhido verde da árvore? É! Não tem nenhum aí pra mostrar, né? Tem, um saco aqui, ó, tem dois sacos. Ah, ela vai descascar. Aqui. Eu vou cascar pra você. Ah, tá lá fora? É essa aqui, Chico, olha. Seja aqui, Chico, pra você poder ver. Porque eu gosto de cascar aqui, sabe? Ah, aqui é mais gostoso, sentadinho, né? Pega lá, mas pega aqui pra mim. Seja, mãe. Aqui, ó. Seja. Ah, mas não tá? Ele só tá duro. Tá? Não, eu pensei que ele tava verde de cor. Não, ele tá verde, Chico, aí. Esse aqui tá duro. Pega pra você ver, ele tá verde. Tá duro. Mas esse caqui qual que é, a senhora sabe? Esse aqui é o cereja. É o caqui comum, não é o caqui chocolate, não, né? Não. Não, mas olha, tem uns vermelhos aqui, ó. Aqui é o chocolate que eu não dá pra colher. Olha lá. Então tem que colher nesse ponto aqui. Não, se você escolher, tá bom. Aqui. Vai ver aqui. Não, mas se ele tiver verde, verde, não vai, né? Não, mas verde, não tem que ser assim, Chico. Tem, tá, opa, agora... Rico, tá. E tem que ser assim, ó. Tá, já vi, Ah, esse aqui tá maduro. Tá maduro? Vai também, tá? Os maduros vai também? Vai, vamos mostrar não tá maduro, não. Depois você vem aqui que eu vou mostrar o maduro pra você. Então ele tem que ficar firminho, é isso aí. O ponto dele é firme. Ele vai secando. Vem cá pra você ver. Ah, bom. Ele já mudou aqui, a cor. Ó, esse aqui tava maduro, ó. Então ele vai ficar diferente. É, ó. Ele vai ficar mais mole. E não, mais doce também, né? Mais doce. É. Tá vendo? É, mais mole não, né? Porque não pode. Tem que secar a água toda, né? Experimenta esse aqui pra você ver. Ele não fica pegando mais. Ele vai secando. Nossa, que coisa boa. Né? Ainda tá pegando um pouquinho. Tá pegando ainda, mas, né? Mas quando ele seca, ele some, né? Some. Deixa eu ver esse aqui. É bom. Agora o truque é tirar a casca, né? Porque daí dá pra evaporar. É, eu volto lá daqui a pouco pra me tirar a casca. Então a gente vai, pra você. Tá? Você vê que tem que tirar a casca. Porque, Chico, se você não tirar a casca, olha como é que ele fica.
É que tá com casca, olha. Mas por que o senhor fez esse com casca? Não, porque tá maduro. Não quis nem mexer com ele. Ah, deixou assim mesmo. Esse aqui, mas esse aqui eu jogo fora depois. Aqui tá vazio. No final eu jogo fora. Então o truque é tirar a casca. É, ó. Fica murcho, que nem saco de velho. Que nem saco de velho. Dona Cida que inventou esse nome aí. Não, mas é o povo, eles olham para as coisas e dão o nome, né, Expedito? É, dá o nome conforme parece para as coisas, né? É. Eu acho legal esses nomes. Agora, então, João Deitado, para onde que veio esse nome? Então, explica para mim. Deitado, minha filha. Não sei de onde é. Não, não posso nem falar para você. Deixa para nós fazer no dia da filmagem eu falar para você por que que faz João Deitado. Ah, então deixa para falar no dia. Você quer que eu falo já? Não, só que sabe. Aí, ó. Deixa então, no dia, eu falo por que que chama João Deitado. Tá bom. Ó, tá? Olha o tamanho dele. Tamanho dele parece algumas coisas que eu conheço. Parece algumas coisas que eu conheço. Eu também acho que tu também acha. Então vamos deixar para o próximo capítulo do João Deitado. É besteira, né, Dona Cida? Hã? É besteira, né? De jeito nenhum. É coisa da natureza, não pode ser besteira. É, é da natureza. Sim. Chico, adoro. Eu como, acho que só eu como tudo esse meu caqui. Não, mas eu acho que eu como também. O que você tá comendo aí? Caqui? Achou maduro? É, achou. Achou maduro? Não falou pra ninguém, né? Mostra ali pra ele. Tá maduro mesmo? Olha só. Tá madurinha. Olha a boniteza. Expedito, eu vou tirar a banana aqui agora, tá? Pega um garfo pra mim. Pega uma garfo pra mim lá, Maria, um garfo pra mim tirar aqui. Não, o garfo tá aqui. O garfo tá aí. Vem cá ver, Chico. A hora que ela rachar aqui, ó. Ah, a banana. Ela rachou, né? Ah, ela já tá rachando. É. Aí você tira ela, tá? Ó. Então o ponto dela cozida é rachar. É rachar. Ó, ela rachou. E ela ficou do lado aí, ela nem tá naquele fogão, né? Não, ficou aqui do lado, aproveitei o fogo ali, aqui. Só essa aguinha quente aí já cozinhou. Aí, Chico, tá até saindo já, ó. Tá até cozinhou até demais. Aí, não consigo nem tirar ela aqui por causa do buraco da chaleira, né? A senhora sabia que é saudável comer banana cozida pra quem é diabético? Ah, é? Banana cozida verde. É. Eu pesquisei. É? Olha que interessante. Ó, segunda-feira eu vou filmar um cara que diz que tem a cura da diabetes. Né? Com alimentação e plantas. Aqui, ó. Depois você tira pra mim aqui e já pica pra mim e já joga no liquidificador pra mim. Nossa, com cheiro gostoso. Ah, vai bater no liquidificador? Tá com cheiro de abobrinha. Porque a gente pode também, sabe? Ah. Aqui, Chico, ó. Quando a banana tá madura, olha como é que ela fica, olha. Ela fica mais escura, né? É, ela fica... Porque tem o açúcar. Com a do açúcar, olha. Nossa, essa aqui é aquela banana figo, essa sabe? Essa eu vou querer experimentar, assim. Tem uma tábua. Nossa, tem gosto de abobrinha. É? Tem quem falou, Sérgio? Cara? Fazendo gosto de abobrinha. Tem gosto de abobrinha. Olha, Théo. Tem gosto de abóbora, Théo. Cheiro de mandioca cozida. Agora, esse daí, você joga ela no, na carne seca, ali, ou a carne seca ou a carne de porco, fica nem batata. Fica que nem batata, é. Errei, tem gosto daquelas mandioquinhas amarelas, sabe? Ah, mandioquinha salsa. É. Mais ou menos. Aí, Chico, o que você quer para experimentar? Onde? Você quer banana figo? Não, pega essa amarelinha, bem amarelinha, que é a doce. Pode jogar aqui dentro, aí você pega aqui. E a casca vai pro sabão? A casca vai pro sabão. Não, essa daí que tá cozida, a galinha come. Ah, a galinha come, é? Come. Você... Até a cor dela tá como se fosse de mandioquinha. Não, você viu? Agora você faz isso. Aí, só pra botar mais banana. Vou pôr mais de mandioquinha. Ah, tá, porque estão comendo ali, né? Estão comendo toda a banana crua. Crua, nada, cozida. Bom, mas tá ó, delícia. Já que tá tudo comendo, deixa eu comer um pedacinho também. Olha a cor de mandioca. Boa, não é? É gostoso. Ela parece o que mesmo? Com aquelas mandioquinhas. Mandioca salsa. Parece uma mandioca salsa sem gosto. É. Que esqueceu de ter gosto. É. Com um salzinho, né? De açafrão ainda? Maria, pega um potinho pra mim colocar esses que eu já cortei. Gente, mas não precisa cortar tanto assim, será? Vai bater no liquidificador? Mesmo assim. Será? Deixa ele cortar, né? Esse aqui é o que tá morrendo isso aqui, tá, ô Chico? Ele tá com o óleo, já tá quente.
viu? Aí eu vou. Essa aqui é pra gente pôr no meio. Você come linguiça ou você não come? Eu como. Nossa, ela botou uma linguiça no meio da banana? Botei. Uau! Olha a minha banana. Olha o gosto. Ai, que delícia! Ô, dona Cida, a senhora estabelece o cardápio ou vai inventando no meio do caminho? Acho que a senhora vai inventando no meio do caminho as coisas. Ô, né? Chico, essas coisas, não é que eu estou inventando no meio do caminho, não, porque essa banana, a gente comia ela na roça, era com carne seca, com carne de porco, que a gente tinha muito. Essa cozida, essa aí, né? Cozida. Uhum. Tá? Porque a gente não tinha batata. Mandioca não é todo ano. Agora banana você tem o ano inteirinho. Tem mesmo, né? Dependendo do lugar. A banana é uma coisa que acho que vai salvar o mundo, porque... Olha que não é difícil, né? Não, viu? A banana e atrapalhava. Atrapalhava? Não, mas aí também cabe. Agora que é a época dela. Agora que é a época da atrapalhava, né? Tem tudo a ver, não tem. Mas assim, com exuberância, assim, com esse vigor, eu acho que é essa época agora, viu? É mais, né? Porque o roço lá eu encontro o ano inteiro. Não, dona Cida, quando eu perguntei pra senhora, a senhora inventa, é assim, de manhã a senhora acorda, a senhora não sabe o que a senhora vai fazer, a senhora vai ver as coisas, vai vendo pro meio mas do caminho. Mas é uma coisa, eu vou falar pra você, a gente levanta cedo, a gente faz um pano e Deus faz outro. É isso que eu tô falando, é. Você vê, eu levanto cedo, eu falo assim, hoje eu vou fazer isso, acaba que eu não vou fazer nada. Muda tudo. Cara. Eu saio da porta pra fora e me aparece outra coisa que eu vou me fazer, tá? E é sempre assim. Mas aí que é bom, né? É. Que a vida não fica monótona. Não fica. As cascas pode jogar pra galinha? Pode jogar aí pra galinha. Vai pondo aqui pra ele ver quando que vem, dos daí ele pôr aqui, dos pra mim, pra encher a forma aqui pra mim. A senhora tira bem a casca, né? Tiro. Até as maduras? Tudo. Vou botar tudo aqui. Tá vendo? Esse aqui tá maduro, então esse aqui tá muito maduro, Chico. Esse aqui não dá. Já tá muito querendo... É, esse aqui ainda dá. Não, dá um pedaço. Tá mole. Bom pra fazer, Chico, é isso aqui, ó. Esses que estão firminhos. É. Já tá laranja, mas, não, mas tá firme ainda. Ele tá firme. Não, mas pode ser verde também, não tem problema. Ele fica laranja depois, ele vai... Não, mas cor verde mesmo não tem nenhum aí, né? Aqui, Chico, aqui. Ah, esse aí, ele fica bom? Oi, vai ficar da cor disso aqui, sabe por quê? É engraçado que tudo entra por aqui. O calor vai entrando por aqui, ó. Porque quando você botar ele pra secar lá, você tem que botar ele assim. De cabeça pra baixo. Porque aí a quentura entra e vai... A senhora não arranca esse cabinho, então? Não. Antigamente eu amarrava. Você viu lá meu fumeiro, aqueles negócios lá no meu fumeiro? Ah, só falou amarrava, né? Amarrava e lá, tudo lá. Mas não rende, né? Hã? Mas não rende amarrar, né? Ah, não, tem que fazer de pouco, né? É. Porque tem gente que faz em si aqui, ó. Uma espécie de uma linha de anzol, sei, qualquer coisa assim. E pendura? Pendura. Agora, eu falo com você, Chico, esses vermelhinhos fica muito bonito na hora que ele seca. Uhum. Tá? E fica mais doce também, né? Ah, fica mais doce. Fica um melado. Você não comeu nenhum hoje? Eu comi ontem. Eu comi uns quatro. Comeu? É. E você sabia, Chico, que isso aqui é um santo remédio pra quem tem problema de intestino? Ah, é? Nossa! Tipo, solta o intestino? Solta! Ah, então por isso que eu fiquei mais tempo no banheiro hoje. Eu falei, o que será que foi? Eu falei, deve ser o caqui, mas agora só tá confirmando. Nossa, né? O caqui é demais, menina. Soltou mesmo. Mas engraçado, se você comer ele maduro, não é tão... Não, não é igual, não, não. No efeito, não é tanto. Não, não. Tá? Tem uma senhora perto do meu trade que ela fica muito ressecada, sabe?
Aí eu tava dando pra ela, eu picava tudo pequenininho assim, e dava pra ela comer. Já tá bom agora, não, Nancy? Tá bom, tá bom. Não, isso aqui eu não vou fazer hoje, não. Ah, é só pra mostrar? Só pra mostrar pra você, só. Ah, tá bom. Isso aqui eu não vou fazer hoje, não. Então tá, vamos mostrar ali, porque é lindo isso. O caqui é muito bonito, né? É, uma fruta bonita, né? Olha. Tão mole, tia. Essa aqui é linguiça, já fritou, já. Já. Aí a gente põe, tá? Ah, então. Só vai fritar o alho e a cebola. Pra pôr ali no caldinho, no pirão de banana. Depois só escorre um pouco desse óleo, vai, né? Vai, lógico. Lógico que é muito, né? Não pode, Deus me livre. Senão é muito. Não, muito óleo. Cozinhou mesmo, Tietchan? Cozinhou. Porque tá enfiando já, que tá quase rachou no meio. Ah não, ferveu já tá cozido. E essa água, Chico, eles bebiam antigamente, sabe? Do cozimento da banana verde? É. Pra que serve isso? Pra poder cortar diarreia. Cortar diarreia, eu ia falar isso mesmo. É. Parece que quando você tá na mata, por exemplo, quando você se perde na mata, um jeito de você conseguir sobreviver sem água é catalisar a água da banana. Furar o caule dela? Isso, colocar um bambuzinho pra retirar. É. Nossa, é mesmo? Isso eu vi num vídeo de sobrevivência. Eu vou experimentar fazer isso aí. Eu já experimentei essa água assim, ela tem um gostinho meio travoso, né? Ela aperta. Ela aperta, é. É. Mas no aperto, vai essa mesmo. É, melhor do que morrer. Melhor do que morrer. É do bambu, sim. Agora, deve travar o intestino também, né? Porque tanino. Hã? É o tanino, né, da casca, esse que aperta, é. Ele segura o intestino. Por isso que essa água deve ser boa pra diarreia, pra segurar a diarreia. É? É. Esse aqui eu gostei, viu? Pode pegar. É bem parecido com batata mesmo. É. É, então. A gente comeu isso aí, gente, como se fosse batata. Com carne de seca, bem carne parecido. De porco. Ó, pra você ver, olha, você põe isso aqui, ela vai engrossar o caldo. Uhum. Agora, vocês batiam como? Vocês amassavam no garfo antigamente? Não amassava ela mesmo, nem podia amassar, sabe? Porque não tinha um liquidificador, né? Não. Vou ralar pra ela. Fogo. Ruim. O que é isso aí, Dona? Olha, olha o que eu trago assim das frituras que eu. Ah. Que eu tenho. Ah, isso é pra alimentar o fogo? É. Aí eu jogo na lenha, sabe? Aí pega fogo. O fogo da preguiçosa. É. Pegou, tá vendo? Já já não. Aí, já pegou. Dona, se da próxima planta que eu vou comer vai ser o broto do tomateiro. Falaram pra mim que dá pra comer, eu vou comer também. É, o broto do tomate? Qual desse tomate? Qualquer tomate. Vamos ver esse tomate aqui, vem aqui. O tomate francês. É. Eu já vi em cima de sua mesa. Ah, aqui. Você já viu? Já lógico. Eu, a primeira coisa que eu vi foi isso aí. Que delícia, olha que delícia. Olha. Né? Como que a senhora usa isso aí? Ah, eu como ele assim, Chico. Adoro comer ele assim. Mas maduro, né? É, maduro. Com arroz, sabe? Assim, a gente come ele todinho. É, mas ele cru mesmo, né? Ele cru. Salada. É, porque antigamente eles falavam que isso aqui era depurativo do sangue, viu, Chico? Uhum. Matava os micróbios do nosso sangue. Sei. Aí, ó. Tem algum maduro já aí, não? Tem tudo maduro, só esse daqui verde que não. Aqui tá tem bem maduro aí, né? Ó, tudo maduro. Aqui. Legal. Só que esse daqui é do amarelo, ó. Tá. Não. Aí. Tem um mais vermelho e tem um amarelo. Uhum. E essa jaca aqui, a senhora usa pra quê, Dona Cida? Então, essa daí eu vou fazer o carne de jaca. Caipira, carne de jaca, bolinho caipira. Mas me falaram que isso aqui... Ah, ela não tá madura ainda, né? Não. É, a menina que fez, que eu filmei, ela pegou uma jaca verde pra fazer. Uhum. Mas essa aqui dá também. Uhum. Tá. Ela não pode estar madura só. Não. Senão fica doce, né? É. Ah, só vai fazer bolinho caipira com já carne fiz, de jaca? Já fiz, já tá lá no já centro. Já tá congelado já. Já tá congelado já. Aí eu fiz. Rende muito, né, Chico? Nossa! Agora essa carne de jaca a senhora não aprendeu aqui não, né? Isso não. Aí foi em outro canto. É, isso aí foi um freguês meu que veio pra cá. Que falou a receita.
Ele queria comer. Aí, ele comia só na Bahia. Isso, eu é falei, na Bahia que a turma faz isso. Então, eu falei assim, ai, senhora, eu tô até aguado, vontade de comer um pastel de jaca. Eu falei, mas como é que faz? Aí ele explicou pra mim. A senhora fez. Aí eu fiz e ele falou que ficou melhor do que o de lá. É? Que legal. É. Mas como é que a senhora faz, por exemplo, pra abrir a jaca? Ai, tem que ser um machado pra cortar, que é duro, viu? É duro, né? É, eu corto ela assim de comprida e depois vim cortando ela assim com o machado em cima de um pano. Sabe o que a menina fez? Mano. Ela cozinhou a jaca inteira na panela. Ah, quando tem uma panela grande, né? É. Porque o tamanho dela, você viu o tamanho ali? Não cabe. É, não cabe. Sabe o que ela fez? Ela cortou em dois, era desse tamanho dela. Ah. Cortou em dois e botou na panela. É, assim fica mais fácil. É. Aí depois já desfia, Chico. Porque depois a faca fica tudo com leite grudado, fica, né? E a panela também, né, Maria? Aí tem que tirar com óleo, é isso. Tem que tirar. Deus me livre, dá um trabalho. Dá um trabalho lascado, né? Uhum. Dona Cida, eu vim aqui filmar uma coisa, nós já estamos filmando uma meia dúzia de coisa, né? Então, isso que eu falei, Chico. Eu pensei comigo também, depois vai ficar sem, né? Aí vai ficar só... Eu faço um arroz doce também, Chico, com folha de laranjeira. Porque o arroz doce, Chico, antigamente a gente não tinha o cravo, não tinha canela, essas coisas pra pôr no arroz doce, né? Botava folha de laranjeira. Cozinhava, ficava até verde o arroz, sabe? Depois botava o leite. E a senhora não botava gema de ovo também no arroz doce? Não, não, não. Eu acho que os portugueses é que botam gema de ovo, é. É? Acho que é bom ficar forte, certo, né? É, fica mais saboroso, né? É. Então o seu arroz doce é arroz, leite? É, cozinha o arroz com as folhas de laranjeira, mas não pode ser laranjeira de encher, tem que ser laranjeira assim, eu tenho que procurar uma laranjeira. Sabe aquela de laranja amarga? Sei. De fazer doce? Sei. É essa aí que você usava? É, essa daí. Essa aí a folha é diferente. Diferente, o cheiro é mais forte. O cheiro é gostoso, é. Né? Dá um gosto muito bom no arroz doce. Sabe que eu viajei lá pro outro lado do mundo, lá na Tailândia e na Indonésia, eles usam a folha dessa laranjeira pra fazer, botar na comida salgada. É. Eles usam muito leite de coco, a folha da laranjeira e o talo da erva cidreira. Sabe aquele Olha, branquinho sei. De dentro da erva cidreira? Sei. Pra botar na comida salgada. Nossa! Além da pimenta deve que eles adoram. Deve ser bom pra saúde, né? Olha, a comida fica gostosa, viu? É. Tá bem diferente, é. Tá pensando, Chico, ó. Nossa, mas demora, né? Demora porque meu fogo tá ruim, Chico. meu fogo perdeu o pique dele, tá? É a idade do fogão. Do fogão. Ô, dona Cida, e essa sacaiada que tem aí do lado? Ah, o que é isso aí? Isso aqui eu vou contar pra vocês, Chico, é uma vergonha. Mas esse aqui são as rações da minha galinha, porque, ó, embolora tudo, Chico. Se deixar no outro canto. Porque aqui é muito frio, ó, você vê, cheio de árvore. Cheio de árvore, tudo, é. Né? Aí, quando você vai ver lá, o farelo, o milho, tá tudo verde. Olha lá, o meu milho mesmo lá, hoje eu tava olhando, já tá com caroncho. Aí você põe aqui... Fica mais sequinho, né? Fica sequinho e não dá. Então é a ração da galinha, isso aí. É a ração da galinha, Chico. Eita. Ui, Chico do céu. Nós conversando... E o negócio quase queimando aí. Queimando, tira Jesus. O fogo da Cida. Fogo que tá... Aí. Mas e o pano meu, Maria do céu? Oi. Manda pra mim aqui, eu varia pra mim pra você, tá aqui, ó. Tô conversando, né? Tá vendo o que dá, Chico? Pois é, eu sei que gente estranha na cozinha acontece isso. Isso aí já vai ser pro pirão. É, vai ser pro pirão. Hoje, perdi isso, eu vou botar um pouco dessa banana ali, tá? Ah, papai, aí já traz a linguiça pra me picar. É. É, já vai picando. Fica a linguiça pra fazer. Ó, acho que isso aqui é a banana. Tá vendo essa outra banana vinagre? Ela é mais amarelinha. Né? Eu gosto de deixar uns pedacinhos, sabe? É legal, é isso que eu tô pensando. Se ela vai bater uma parte e deixar outra, né? É. Legal. Deixa eu botar ali, mas senão vai acabar, é. Pois é. Foi escuro, Chico. Queimou meu alho, Chico. Deu uma queimadinha, né? Vamos comer ele com, é, com boa vontade comer. Hoje. Vai comer queimado. Vai comer queimado. Ficou queimado.
fica que nem se fosse aqui, Nancy? Ah? Ou em rodela? Ah, em rodelinha, né? Rodelinha. Ah. Tá bonita lá, pra gente pôr. Pôr no final, né? É. A gente come ele só ou você quer que a gente faça um arrozinho pra comer? Não, pra mim não precisa fazer arroz, não. Não, não precisa fazer, não vou fazer, não. Não, tem muito aí, né? Você que vai colocar no meio? Boa. Tem muito pirão. Ah, vai no meio do pirão? Vai. Ah. Isso aí já é a comida já, né? É, aí ó. Pra mim parece que tem muito líquido, vai ter que dar uma evaporada aí, né? Não, filho. É isso mesmo? É isso mesmo. É uma sopa. É uma sopa. Tá bom? É um caldinho. É um caldo. Tá bom, nós vamos ver daqui a pouco se tá bom. É. Aí ó, tem banana. Tem banana com banana hoje. É banana com banana, hoje é bananada. Eu vim filmar o caqui e vamos comer banana. Chamar você. Eu? Diga, Dancinha. Olha, o sabão tá bufando, tá vendo? Olha aqui pra você ver. A gente não pode, agora não pode botar muito fogo, tá vendo? Não, porque senão vaza, né? Não, ele derrama e pega fogo até na casa da gente. Ó, tá vendo? O Dona Cida agora tem que torcer pra esse sabão aí não sangrar, né? Porque não, mas eu não fui vai, a não. Única pessoa de fora que veio aqui. Não, mas então vem cá mexer um pouquinho, Chico, porque isso é bom pra passar energia. Ah, é? É. Então, se você tiver uma oração boa, você até passa energias boas aqui, ó. Então eu vou passar energia boa. Tá Expedito! Pedido? Vem filmar eu, senão a senhora mesmo. É. Vem do lado de cá, filho. Vai do outro lado lá pra pegar o fogo aí mexendo. Tem jeito certo de mexer, Dona Cida? Vem pra cá, vem. Deixa aí, deixa aí. Não sabe fazer. É? Tem jeito certo de mexer, não? É. Porque tem gente que fala que tem que mexer de um lado só, né? É. A senhora não tem não. Isso, não. E mexe em cruz, né? Aí você mexe em cruz. Cruz, assim, pra lá e pra cá. Tá? Pra não desmanchar o sabão. Aí não desmancha. Gente, isso aqui eu estou me sentindo um ser privilegiado de poder mexer um sabão de cinza, que é uma coisa que mais não existe mais, né? Não. Não sei quem faz isso aqui. Não, é difícil. Dona Cida, muito obrigada, viu, de me deixar. Eu estou até emocionado aqui. É mesmo? Eu adoro essas coisas, eu adoro tudo que é. Agora vira você do lado de cá, aqui, Chico, ele vai de lá assim, aí pega o fogo. Olha lá, agora a diretora está mandando a gente mudar a cena. Vai todo mundo aí. Vai lá aí, ó. Tá bom assim, diretora? Tá bom, olha assim, ó. Não, eu sei que você sabe muito mais do que eu. Mas aí, ó, você vê, pegou fogo, né? Nem pegou fogo. Não pegou, Expedito? Não tá pegando? Não, vai pegar aquele monte de coisa lá em cima, né? De bagunça. Gente, maravilha. Chico Beira tá mexendo sabão de cinza. É, delícia. Você nunca mexeu na sua vida, Chico? Sabão não. Não, eu já fiz um monte de coisa, mas sabão não. Sabão de cinza, não. Doce, assim, eu já fiz todos os tipos de doce, né? Já fiz queijo, mel, quer dizer, não, mel as abelhas que fazem. Você mexeu com mel. Ô, Dona Cida, eu tô vendo essa vassourinha aqui. Essa vassourinha é de alguma coisa especial ou não? Essa é a vassoura de benzer. Chama-se como vassoura de benzer. Ah, o nome dela é de benzer, tá. É, mas só não benze não, né? Não, mas eu uso ela pra varrer. Sei. Ela dura bastante tempo ou não? Ah, dura uns dias. Uns dias, daí a senhora faz mais outra. Mais uma semana já que ela está aí. A senhora mais... Ela é cheia de... Com borracha. Tem uma lá, Maria, lá fora, um pezinho pra ele ver como é que ela é.
Ô, dona Cida, eu não perguntei, o caqui, quantos dias que ele fica? Até 10 dias. 10, mas 10. Tem que ligar o fogo todo dia, né? Ah, sim, tem que ser devagarzinho, Chico, não pode. Você viu, Chico, que não é desidratada. Essa aí mesmo, essa aí mesmo que eu pensava. Chico, olha. Essa mesmo. Olha ela fresquinha. Ô, Chico, olha pra você ver. Obrigado, Maria. Chico, não é desidratado, porque desidratado, você tira a água dele, ele vai secando. Assim é com a banana também, no dedinho de mão. Vai saindo devagarzinho, né? Vai, ele vai murchando, vai murchando. Ele pois... parece um limão que secou no pé. É, sabe aquele limão cravo que secou no pé? Aí você vê, ó, até o meio maduro, tá vendo? Ó? Uhum. Tá vendo aqui um pouquinho da água que tá saindo aqui? Tá vendo? É, acho que era um pedaço que tava mais maduro, né? Vai saindo. Tem que ficar ligado, né, dona? Você não pode ferver. Não. Botou fogo demais, isso aqui já era, né? Ah, derrama, pega fogo na casa. Pega fogo? Pega, Deus. Ah, porque é gordura, né? É, você pega fogo, nossa. Deus me livre. Eu tenho medo da Maria, porque a Maria não tem muito juízo, né? Não tem? Nossa, eu achei ela tão bizarra. Parece um doce, né, Chico? Olha que delícia. Dona Cida, eu adoro mexer isso dá aqui. Dá vontade de comer, né? Meus primos, quando vem, eles falam assim, cadê o chocolate? Eu só não mexo mais com essas coisas, porque eu tô achando mais importante eu fazer os vídeos sobre isso do que eu fazer, porque eu já sei um monte de coisa, né? Então eu quero que o mundo saiba também essas coisas importantes. Aliás, seu braço tá doendo já, Expedito? Não. Dá pra entrevistar a dona Cida? Não. Ô, dona Cida, como é que foi pra senhora a experiência de a gente fazer o vídeo? O que a senhora recebeu das pessoas? Como é que foi? Muita venda de sabão. A primeira coisa que ela falou foi aumentar as vendas. Não aumentou, Chico, mas gente, veio até da onde, Expedito? Ah, um monte de lugar. Rio Grande do Sul? É, Rio Grande do Sul ainda não. Não, ele comentou. Comunicaram com a gente. É, mas pra mandar por CDEX ficou complicado, não dá. Né? Ah, não, a gente que é da roça, Chico, não dá. Sabe por quê? Deixa eu falar pra vocês, não dá. Nós somos caipira, né? Nós somos caipira, Chico. Nós não sabemos mexer. Não, é complicado e é caro, eu sei. É não, a gente não sabe mexer com isso. Não, mas é chato mesmo, é chato. Não. Eu sei que a pessoa senta no ônibus lá, vem aqui buscar e conhece a minha cidade. Conhece isso aí. Né? Muito bem, né? Conhece meus lugares que eu moro. Mas e aí, a senhora vai aumentar a sua produção ou não? Já estou aumentando, isso aí já é um extra. Já é um extra? É. Eita. Esse é, Chico, pois agora você diz isso daí. Olha, o palpiteiro, assim, o pai do Expedito falou que faz sabão num dia. Sim. Então... De cinza. De cinza, igual esse aqui. Não acredito. Ligado o fogo o dia inteiro. É, mas tem que ficar o dia inteiro no fogo, né? Expedito do céu. Acho que vai ele mais... Ele aprendeu com a mãe dele. Então, eu tinha que aprender isso daí, porque sim, minha sombra. Avó colocava no fogo e deixava. Vamos convidar ele pra vir aqui um dia? Ele não grava. Ele não grava, né? Ele não grava. Eita. Ele pode conversar com você sem ligar. Gravar. Ah, mas então vamos conversar. É, um o Expedito, olha pra você ver, a minha avó botava e deixava, igual eu deixo assim, sabe? Uhum. Ele vai saindo devagar, vai ficando. Por isso que a sua avó falou 6 meses, né? É. Oh, meu Deus do céu. Não, e vai demorar. Ô, Chico, porque... Só se for agora, quando juntava paia de feijão, juntava lá um monte de saco, né, pra fazer o barrigueiro. Você vê, ah, já tá fraca. Quer ver, Chico, vou mostrar já baixou o fogo, né? Você tá falando isso? Já. Ó, Chico, põe a mão aqui pra você ver, só pra você ver na de coado, ó, olha o caldo que saiu. Põe a mão e faz assim pra você ver. É, já fica lisinho, né? Você viu? É. Ó, esse aqui é mais de coado, ó. Ó, vou até botar um pouquinho aqui. Sabe ó. Que tá com cheiro de sabonete isso aqui. Então, isso que eu falei, não é mais sabão. Tá com cheiro de sabonete. A senhora vai vender sabonete de cinza agora. Marca não, São mas já João. Tem gente que fala isso, viu, marca Chico? João e Maria. Viu, Chico, a gente fala mesmo que é... Ah, eu vim buscar o sabonete da senhora, o sabonete. Imagina botar essa erva de São João, vai ficar mais... Olha o cheiro que tá. Você ficou tá um sentindo... cheiro suave. Saiu aquele cheiro que tinha um pouco de gordura, de cinza. É... Agora tá com perfume, ficou uma delícia, viu? Maria, parabéns. Foi isso agora que nós botamos. Isso aqui tem o cheiro também? Esse tem. Isso que eu não tô sentindo, eu senti aqui. Esse é. Aqui eu sinto, mas lá não então senti. Então foi a primeira que nós tiramos, aí esse estava mais forte, né? De certo. Que adianta. Né? Mas ficou um cheiro gostoso, né? Ô Chico, vamos parar e vamos almoçar? Vamos almoçar? Vamos comer o caldo de... diamante. É. De banana. Obrigado, Expedito. Ah, é, agora de banana. Vamos almoçar, vamos almoçar. Vamos comer caldo de banana. Vamos comer caldo de banana com banana. Banana.
banana frita. Botou cebolinha, eu não vi, né? Ah, cebolinha verde. Não ah, tem a cebolinha verde. Dá um tomate aí pra nós. Tem que ser os amarelinhos, né? Uhum. Aí o tomate a senhora vai comendo, viu? Aham. Uhum. Legal. Ó. Ah, como é que come esse tomate? Ó. Ah, a senhora espreme ele no prato? É, espreme aqui do prato, ó. Legal. Ó. Tem gente que não come essa massa, come só a sementinha. É só come tudo. Uhum. A casca não, né? Não. A casca amarga. O que você achou, Chico? É, só delicioso esse negócio. Tem gosto de natureza. Muito bom. Gente, mais uma da Dona Cida, mais uma receita da Dona Cida. Faça na sua casa e invente. Porque isso aqui cabe qualquer coisa aqui dentro, né? É. Outros tipos de carne. Dá pra botar uma verdura diferente, tempero. Uma carne de jaca, uma carne de shiitake, né? Carne seca, o que a pessoa quiser, né? E quem quiser lá no trailer também vai ter. É. Ah, no trailer também, olha lá. Ô Chico, eu queria botar um pouquinho de seco mesmo, mas eu não... Dá uma dentada aqui na boca e espreme no prato ver. Ó, tomate francês, vou botar a minha salada. Até salada. A casca desse negócio é amarga. Amarga. A casca é amarga. A casca é amarga mesmo. Esse não é do amarelo, o vermelho que é bonito. Nossa. Vamos ver. Uma delícia. Gostoso. Gosto, uma delícia. Tem gosto de molho de tomate. Uhum. Parece molho de tomate pronto. Ó, rapa o prato, hein? Eu que fiz, sabia? A gente gosta das coisas que a gente faz, né, Cida? Eu também gosto das coisas que eu faço. É. É. Por isso que eu mais como em casa do que fora. Vou pegar mais uma, tá? Tá bom, eu já vi. Fica aqui, vamos dar tchau. É mesmo? Dona Cida, cada vez que eu encontro a senhora, eu saio melhor, eu já falei isso pra senhora. Ah, meu Deus do céu. Mesmo com toda essa bagunça, Chico. É, não toda... bastasse os presentes que a senhora dá, compartilhando a sua sabedoria, que essa mulher sabe muito. Aqui, ó. Ela não deixa eu sair daqui sem abóbora, sem ovo, sem tomate, sem saco de velho. Bem comido, que eu comi uma comida deliciosa com banana hoje. Eu vim aqui aprender a fazer esse caqui, mas não dá pra aprender uma coisa só com ela. Porque ela é muito abundante, tudo que ela sabe, ela quer compartilhar, então ela ensina tudo. Obrigado, Dona Cida. Nada. Obrigado, Chico. Obrigado, Expedito. Obrigado, Doce. Obrigado, Maria. Tchau, Chumar. Tchau.